preciso eu te ir buscar a casa a ti para tu estares aqui a horas? Foi preciso alguém me ir buscar a casa a mim para eu estar aqui a horas? Não. Então, vamos jogar, vamos assim. E fomos jogar com 5 e, curiosamente, ganhámos o jogo e viemos todos contentes. Paulo,